Fala galera, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal sobre o mercado da bola nacional aqui pra vocês, beleza? E o vídeo de hoje está recheado de notícias muito boas, galera. Vamos falar do Renato Augusto, do Wellington Paulista e também do Diego Souza. Então já deixa seu like aqui embaixo, se inscrevam no canal caso não for inscrito e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol nacional e também internacional, beleza? Então vamos deixar de enrolação e bora para as notícias. Para começar o vídeo, galera, vamos falar do Wellington Paulista, que está de clube novo. Ex-Chapecoense, Cruzeiro e Palmeiras, o Wellington Paulista reforçará o Fortaleza. Exatamente, galera. Na tarde deste sábado, o Leão anunciou a contratação do atacante Wellington Paulista, de 34 anos, que estava na Chapecoense. O jogador assinou o vínculo de 2 temporadas com o clube cearense. E agora vamos falar do Diego Souza, galera, novela Diego Souza, pra onde irá Diego Souza? E provavelmente ele jogará no Botafogo, porque o Botafogo aumentou a proposta para quitar a dívida com o São Paulo e por fim contratar Diego Souza. A dívida com o São Paulo pela contratação de Henrique Almeida em 2013 ainda é a grande pedra no sapato para o Botafogo conseguir fechar com Diego Souza. No entanto, as negociações com o clube paulista continuam, mesmo após a imprensa pernambucana noticiar que o Sport reabriu as conversas pelo jogador. Bom, galera, para finalizar as notícias, vamos falar do Renato Augusto. Essa notícia já está repercutindo bastante aí nos veículos midiáticos. Vice-presidente do Flamengo trabalha duro para anunciar retorno de Renato Augusto. Exatamente, galera, o Flamengo se reforçou bastante em 2019, trouxe vários reforços para o setor ofensivo. Porém, o clube carioca ainda não conseguiu contratar um grande jogador para a posição de volante, que é o William Arão, que é muito contestado e não agrada grande parte da torcida. Pesquisando nomes no mercado, o Flamengo vê em um velho conhecido uma real possibilidade de preencher essa lacuna na equipe. O vice-presidente do Flamengo, Marcos Braz, tem estreitado relação com o empresário Carlos Leite, famoso agente de jogadores pelo mundo todo e que gerencia carreiras de jogadores de elite pelo futebol mundial. Braz está trabalhando para conseguir uma contratação de impacto na Gávea. Trata-se do jogador Renato Augusto, jogador da seleção brasileira e que inclusive disputou a última Copa do Mundo. Renato Augusto tem tido seu nome ligado já há alguns anos no Flamengo. O jogador inclusive já manifestou o desejo de voltar a vestir o manto sagrado. Atualmente, o meio-campista está jogando na China, no Beijing Sinobi, onde tem contrato até 2021. O jogador de 31 anos vê com bons olhos um retorno ao Brasil e principalmente no Flamengo, onde foi revelado. Portanto, galera, tá aí as notícias. Se você chegou até aqui, comenta aqui embaixo o que vocês acharam aí das notícias. Comenta aqui embaixo o que vocês acham aí de um provável retorno do Renato Augusto. E galera, o vídeo foi esse. Se você gostou, já sabe, deixa seu like, se inscrevam e ativem o sino para vocês ficarem por dentro de tudo que acontece no futebol nacional e também internacional, beleza? Então, bom carnaval para vocês, curtam com responsabilidade e até a próxima. Valeu, falou e fui!